Queridos alunos e amigos, estamos reunidos hoje para o ritual da lua cheia. Essa lua cheia desse mês de fevereiro de 2019 é a lua cheia em Virgem. O que é essa super lua cheia? Ela tem a energia de Aquário e isso é maravilhoso. Ela ajuda a fazer a faxina, descarregar tudo que não precisamos. Esta lunação nos possibilita maior organização na casa, nossos relacionamentos, nossos sentimentos, nossos pensamentos, nossas vidas. Organizar. Saturno, que está ligado a esta lua cheia, ele põe em ordem. Aproveite o máximo do tempo. Entenda o porquê. Procure saber qual a origem, qual o problema, onde está a origem do que está ocorrendo comigo, o que eu posso fazer. Essa conjunção, nesta lua cheia, nos propicia a mensagem de aproveitar o tempo. A lua cheia transbordando, fazer a faxina. Vênus e Saturno, os próximos 5 dias, organizar-se, disciplinar-se, a qualidade do tempo que usamos, cuidar do essencial, das prioridades, sair de tudo que é pequenino. E o mais interessante é que a energia virginiana nos ajuda a nos libertar de tudo que não serve. Vamos facilitar a nossa vida, limpeza e abrir nossos caminhos para a nova fase, para os novos projetos, para a grande mudança. Vamos, no dia a dia, verificar os detalhes, sair de tudo que não serve. Esse momento é importante para dietas, para cuidar do corpo físico, desintegrar o que não precisamos, melhorar com as terapias naturais, ervas, acupuntura, respiração, meditação, yoga, desintegrar todas as gorduras, tudo que não faz bem para nós, sentimentos, pensamentos, ações, purificar tudo. Vamos cuidar também da nossa espiritualidade. O que está em nosso cérebro. Vamos seguir em frente, saber que todos somos um. Assim, nos libertando, nos tornaremos seres atuantes, com autoestima, com amor próprio, e assim amaremos mais. Abriremos nossos caminhos para a luz divina. Sair do vitimismo, isso nos vai dar saúde. Alegria de ser e de viver. O que estamos buscando como alimento mais profundo, a reforma, a reciclagem de tudo que nos faz mal. Despertar o amor em nós, nos pequenos detalhes. Nossa mente pode vagar, mas vamos torná-la consciente, presente. Vamos saber escolher e mudar, renovar nossas vidas. Carinho, carinho, carinho. Ficar despertos, conscientes. Perceber os mínimos detalhes. Olhar para os nossos pensamentos, para os nossos sentimentos.
cuidar melhor de nós e de nossas vidas, desintoxicar-nos totalmente, reciclagem total e entrar na era do amor, da suavidade, da serenidade, do perfume e da flor. Sabendo que hoje iniciamos a lua cheia, vamos fechar os olhos agora. Inspire e expire. Inspire e expire. Entrelace as mãos, encostando os polegares. Seu corpo está relaxado. Os ombros soltos, o rosto suave. E uma luz infinita, luminosa, prateada, vindo para você. E você sente paz? Você sente amor? E você sente a luz? Ouça a contagem. 3, 2, 1. Você se transporta. Você está agora debaixo de uma imensa cachoeira de águas brancas, cristalinas e puras. Essas águas te purificam, caem sobre sua cabeça, sobre seus ombros, sobre a sua pele. Águas da grande cachoeira sagrada. Águas puras. Pense naquilo que você não quer mais. E purifique-se. Renove-se. As águas caem sobre a sua cabeça, sobre a sua pele, sobre seus ombros. Sinta essas águas e pense naquilo que não serve para você. Vai ter um tempo para ver o que não serve mais. Faça sua purificação em todos os níveis. E a força infinita do amor vem para mim, para você, para todos os seres. As águas límpidas, sonoras, vibrantes, te purificam. Seu coração se abre para o amor. Agora, você atravessa a grande cachoeira sagrada e entra num espaço totalmente violeta. Há uma toalha branca, felpuda, você se enxuga da cabeça aos pés, percebendo cada detalhe. Há um óleo verde, aromático, curativo. Passa esse óleo no rosto, na cabeça, no pescoço, nos ombros, nas articulações, na coluna, nas laterais do corpo, nos braços e mãos. Inspire, expire. Momento novo de sua vida. É o despertar. A natureza se abre para você. Há roupas novas aí. Renascer, fortalecer-se. O universo se abre para você. A força da terra, a força das águas,
a força do ar, do perfume, da cor, a força do éter, do infinito, do On, vem para você. Você está vestida. Sinta-se uma pessoa saudável, vibrante. Roupas brancas maravilhosas, leves, sublimes. Há um grande espelho aí. Observe esse espaço violeta, que é o espaço da purificação, da renovação. Caminhe devagar. Sente-se bem no centro. Há um bloco de mármore e você se senta sob a atmosfera violeta. Um ser de luz, o qual você tem fé, se aproxima de você. Vem sorrindo, estende as mãos sobre a sua cabeça e você recebe um impulso novo de vida. Autoestima, renovação dos caminhos, abertura para o seu ser. Esse ser coloca em todos os seus corpos o fogo violeta, que desintegra todos os males passados, presentes e futuros. O fogo violeta, sem queimar, te purifica e te renova. A natureza se abre para você. As águas escorrem. O fogo violeta está presente. Há uma ternura no ar. Você fica de pé e esse ser te entrega um copo com água. Uma água que renova, que purifica, que cura. Beba devagar essa água. Agradeça. Esse ser de luz coloca sobre seus ombros um manto violeta brilhante que fecha teus corpos e te liberta de qualquer interferência indesejável. As águas escorrem, os sinos tocam, os pássaros cantam, é lua cheia. Há uma abertura de caminhos. Você faz uma saudação a esse ser, agradecendo-lhe imensamente. Ele vai para o espaço auxiliar outras criaturas. Você olha para o céu e vê a lua cheia, que brilha, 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 e vem na sua direção, te renovando, te purificando. E você, sentindo o fulgor da lua cheia, você agradece. Uma luz branca, sutil, vem na sua direção, te cobre, te envolve. E você ora por sua unificação com o grande Pai, com as forças infinitas do universo, com as forças da natureza, com as egrégoras do espaço, o fogo, a terra, o ar, as águas, o éter. Tudo está em você e em todos os seres. Com meu coração profundamente grato, com seu coração profundamente grato, sentindo a abertura dos meus caminhos, eu volito para o espaço, espalhando para todo o universo luz e amor, para meu planeta luz e amor, para meu país luz e amor,
para meu estado, para minha cidade, para meu bairro, para minha rua, para minha casa. E tudo se ilumina em meu lar. Uma cúpula de luz violeta é colocada sobre meu lar. Colunas prateadas e douradas cercam meu lar, envolvem meu lar, envolvem seu lar, nos alicerces, nas paredes, no teto, em todos os cantos, nos objetos. Tudo está iluminado da luz violeta e da luz branca prateada. Seres de luz em quem deposito fé cercam meu lar, cercam seu lar. Anjos e santos promovem a proteção a este lar, com ternura, com amor e fé. Ouça a contagem. 1, 2, 3. Vejo meu corpo físico. Abençoo esse corpo que me serve, que me auxilia nesta trajetória terrena para o aprendizado. Ilumino-o com o poder do meu amor. Entro dentro dele. Sinto os pés e as mãos. Inspiro, expiro. Inspiro pelas narinas, expiro pela boca. Inspiro pelas narinas, expiro pela boca. Sinto os pés, as mãos. Alongo bem meu corpo. Alongo, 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 alongo. Braços, mãos, pernas, pés. Sou livre. Estou fortalecida. Meus caminhos estão abertos. Inspiro, expiro. Desço os braços, as mãos, as pernas, os pés. Fricciono as mãos e sinto a luz violeta, a luz branca prateada em minhas mãos, em todos os meus corpos. Realizo a minha automassagem. Todo o meu sangue é purificado. Todas as articulações são energizadas. Toda a musculatura é fortalecida. A inervação, as glândulas, músculos, nervos, ossos. Minhas mãos são mãos de luz, são mãos que curam. Eu estou renovada, purificada. Todos somos um. Todos somos um. Inspiro e expiro. Minhas células estão renovadas, fortalecidas, iluminadas. Inspiro, expiro. Levo minhas mãos para o cardíaco e agradeço imensamente a chance destes momentos e deste encontro. Inspiro, expiro. Namastê. Queridos alunos e amigos,
Estamos reunidos hoje para o ritual da lua cheia. Essa lua cheia desse mês de fevereiro de 2019 é a lua cheia em Virgem. O que é essa super lua cheia? Ela tem a energia de Aquário e isso é maravilhoso. Ela ajuda a fazer a faxina, descarregar tudo que não precisamos. Esta lunação nos possibilita maior organização na casa, nossos relacionamentos, nossos sentimentos, nossos pensamentos, nossas vidas. Organizar. Saturno, que está ligado a essa lua cheia, ele põe em ordem. Aproveite o máximo do tempo. Entenda o porquê. Procure saber qual a origem, qual o problema, onde está a origem do que está ocorrendo comigo, o que eu posso fazer. Essa conjunção, nesta lua cheia, nos propicia a mensagem de aproveitar o tempo. A lua cheia transbordando, fazer a faxina. Vênus e Saturno, os próximos 5 dias, organizar-se, disciplinar-se, a qualidade do tempo que usamos, cuidar do essencial, das prioridades, sair de tudo que é pequenino. E o mais interessante é que a energia virginiana nos ajuda a nos libertar de tudo que não serve. Vamos facilitar a nossa vida, limpeza e abrir nossos caminhos para a nova fase, para os novos projetos, para a grande mudança. Vamos, no dia a dia, verificar os detalhes, sair de tudo que não serve. Esse momento é importante para dietas, para cuidar do corpo físico, desintegrar o que não precisamos, melhorar com as terapias naturais, ervas, acupuntura, respiração, meditação, yoga, desintegrar todas as gorduras, tudo que não faz bem para nós, sentimentos, pensamentos, ações, purificar tudo. Vamos cuidar também da nossa espiritualidade. O que está em nosso cérebro. Vamos seguir em frente, saber que todos somos um. Assim, nos libertando, nos tornaremos seres atuantes, com autoestima, com amor próprio, e assim amaremos mais. Abriremos nossos caminhos para a luz divina. Sair do vitimismo, isso nos vai dar saúde. Alegria de ser e de viver. O que estamos buscando como alimento mais profundo, a reforma, a reciclagem de tudo que nos faz mal. Despertar o amor em nós, nos pequenos detalhes. Nossa mente pode vagar, mas vamos torná-la consciente, presente. Vamos saber escolher e mudar, renovar nossas vidas. Carinho, carinho, carinho. Ficar despertos, conscientes. Perceber os mínimos detalhes. Olhar para os nossos pensamentos, para os nossos sentimentos. Cuidar melhor de nós e de nossas vidas.
desintoxicar-nos totalmente. Reciclagem total. E entrar na era do amor, da suavidade, da serenidade, do perfume e da flor. Sabendo que hoje iniciamos a lua cheia, vamos fechar os olhos agora. Inspire e expire. Inspire e expire. Entrelace as mãos, encostando os polegares. Seu corpo está relaxado. Os ombros soltos, o rosto suave. E uma luz infinita, luminosa, prateada, vindo para você. E você sente paz? Você sente amor? E você sente a luz? Ouça a contagem. 3, 2, 1. Você se transporta. Você está agora debaixo de uma imensa cachoeira de águas brancas, cristalinas e puras. Essas águas te purificam, caem sobre sua cabeça, sobre seus ombros, sobre a sua pele. Águas da grande cachoeira sagrada. Águas puras. Pense naquilo que você não quer mais. E purifique-se. Renove-se. As águas caem sobre a sua cabeça, sobre a sua pele, sobre seus ombros. Sinta essas águas e pense naquilo que não serve para você. Vai ter um tempo para ver o que não serve mais. Faça sua purificação em todos os níveis. E a força infinita do amor vem para mim, para você, para todos os seres. As águas límpidas, sonoras, vibrantes, te purificam. Seu coração se abre para o amor. Agora, você atravessa a grande cachoeira sagrada e entra num espaço totalmente violeta. Há uma toalha branca, felpuda, você se enxuga da cabeça aos pés, percebendo cada detalhe. Há um óleo verde, aromático, curativo. Passa esse óleo no rosto, na cabeça, no pescoço, nos ombros, nas articulações, na coluna, nas laterais do corpo, nos braços e mãos. Inspire, expire. Momento novo de sua vida. É o despertar. A natureza se abre para você. Há roupas novas aí. Renascer, fortalecer-se. O universo se abre para você. A força da terra, a força das águas, a força do ar, do perfume, da cor.
A força do éter, do infinito, do On, vem para você. Você está vestida. Sinta-se uma pessoa saudável, vibrante. Roupas brancas maravilhosas, leves, sublimes. Há um grande espelho aí. Observe esse espaço violeta, que é o espaço da purificação, da renovação. Caminhe devagar. Sente-se bem no centro. Há um bloco de mármore e você se senta sob a atmosfera violeta. Um ser de luz, o qual você tem fé, se aproxima de você. Vem sorrindo, estende as mãos sobre a sua cabeça e você recebe um impulso novo de vida. Autoestima, renovação dos caminhos, abertura para o seu ser. Esse ser coloca em todos os seus corpos o fogo violeta, que desintegra todos os males passados, presentes e futuros. O fogo violeta, sem queimar, te purifica e te renova. A natureza se abre para você. As águas escorrem. O fogo violeta está presente. Há uma ternura no ar. Você fica de pé e esse ser te entrega um copo com água. Uma água que renova, que purifica, que cura. Beba devagar essa água. Agradeça. Esse ser de luz coloca sobre seus ombros um manto violeta brilhante que fecha teus corpos e te liberta de qualquer interferência indesejável. As águas escorrem, os sinos tocam, os pássaros cantam, é lua cheia. Há uma abertura de caminhos. Você faz uma saudação a esse ser, agradecendo-lhe imensamente. Ele vai para o espaço auxiliar outras criaturas. Você olha para o céu e vê a lua cheia, que brilha, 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 e vem na sua direção, te renovando, te purificando. E você, sentindo o fulgor da lua cheia, você agradece. Uma luz branca, sutil, vem na sua direção, te cobre, te envolve. E você ora por sua unificação com o grande Pai, com as forças infinitas do universo, com as forças da natureza, com as egrégoras do espaço, o fogo, a terra, o ar, as águas, o éter. Tudo está em você e em todos os seres. Com meu coração profundamente grato, com seu coração profundamente grato, sentindo a abertura dos meus caminhos, eu volito para o espaço, espalhando para todo o universo luz e amor. Para meu planeta, luz e amor. Para meu país, luz e amor. Para meu estado, para minha cidade,
para meu bairro, para minha rua, para minha casa. E tudo se ilumina em meu lar. Uma cúpula de luz violeta é colocada sobre meu lar. Colunas prateadas e douradas cercam meu lar, envolvem meu lar, envolvem seu lar, nos alicerces, nas paredes, no teto, em todos os cantos, nos objetos. Tudo está iluminado da luz violeta e da luz branca prateada. Seres de luz em quem deposito fé cercam meu lar, cercam seu lar. Anjos e santos promovem a proteção a este lar, com ternura, com amor e fé. Ouça a contagem. 1, 2, 3. Vejo meu corpo físico. Abençoo esse corpo que me serve, que me auxilia nesta trajetória terrena para o aprendizado. Ilumino-o com o poder do meu amor. Entro dentro dele. Sinto os pés e as mãos. Inspiro, expiro. Inspiro pelas narinas, expiro pela boca. Inspiro pelas narinas, expiro pela boca. Sinto os pés, as mãos. Alongo bem meu corpo. Alongo, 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 alongo. Braços, mãos, pernas, pés. Sou livre. Estou fortalecida. Meus caminhos estão abertos. Inspiro, expiro. Desço os braços, as mãos, as pernas, os pés. Flexiono as mãos e sinto a luz violeta, a luz branca prateada em minhas mãos, em todos os meus corpos. Realizo a minha automassagem. Todo o meu sangue é purificado. Todas as articulações são energizadas. Toda a musculatura é fortalecida. A inervação, as glândulas, músculos, nervos, ossos. Minhas mãos são mãos de luz, são mãos que curam. Eu estou renovada, purificada. Todos somos um. Todos somos um. Inspiro e expiro. Minhas células estão renovadas, fortalecidas, iluminadas. Inspiro, expiro. Levo minhas mãos para o cardíaco e agradeço imensamente a chance destes momentos e deste encontro. Inspiro, expiro. Namastê.